Amados filhos e filhas, nós vamos agora para o quarto dia da novena perpétua das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe das Santas Chagas, na presença de Jesus Eucarístico. Faço a pergunta: qual a sua intenção neste quarto dia? Diga agora ao Senhor e convido a partilhar conosco através do 0 operadora 41 3221 6060. Vamos juntos fazer a novena do quarto dia da novena perpétua. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Amado povo de Deus, Deus nos cerca de carinho e proteção. Por isso, há muitos que já estão louvando o Senhor, que ligam e contam o seu testemunho. Vamos ouvir este. Eu sou Fátima Cristina, moro em Niterói, no Rio de Janeiro, e vim aqui na festa das Santas Chagas para agradecer a graça alcançada no ano passado, quando estive aqui pela primeira vez, e pedir pela gravidez de uma sobrinha que há 10 anos estavam casados e não acontecia, o neném não vinha. E esse ano, ainda brinquei com ela, falei para ela que ano que vem vou voltar para agradecer. E o neném nasceu ontem, nasceu o Rafael, então estou aqui agradecendo as Santas Chagas de Jesus, esse milagre, essa bênção que é o Rafael na vida da Kelly e do Glauco, e graça alcançada, graça testemunhada, evangelizar é preciso. Filhos e filhas, a obra evangelizar é preciso, quer atingir todos os lugares como mandou nosso Senhor, na pessoa de Jesus Cristo, na devoção das Santas Chagas e na caridade. Então veja este material. A caridade constrói. Constrói um mundo novo. Viver a caridade é reconhecer o Cristo no rosto do próximo. É abraçar a todos os que precisam de acolhida, saúde, educação, oportunidades de uma vida melhor. Mais de 30 instituições conhecem o significado da caridade por meio dos gestos concretos da obra evangelizar. Porque, como disse São João Paulo II, o amor cristão não é simplesmente um ato de caridade, mas um encontro com o próprio Cristo na pessoa do pobre. A obra evangelizar faz caridade e você faz toda a diferença. Associe-se, juntos evangelizamos mais e vivemos a caridade. E eu os convido agora à bênção final, à bênção do lar. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe,
Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. Que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos, amado povo de Deus, divulgue a devoção das Santas Chagas, torne-se mensageiro, mensageira das capelinhas e todos os dias nós estamos aqui, sem parar, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas. Eu espero você amanhã para o quinto dia da novena.